seleção atletas da Copa Mestre Elite de Kickboxing. Preparar para a primeira luta. Modalidade Low Kicks, 65 quilos. Mayra de Oliveira, Juliano Tim, Cleidiane Matos, equipe Shaolin. O atleta deverá comparecer ao ringue com seu material completo. Apenas o protetor de cabeça será colocado em cima do ringue. Quilos, Mariane Radassa, Nocaute Team, Irene Costa de Jesus, AB Fight Team.